A Escola Livre de Música, única gratuita da cidade, pode ser fechada já esse ano por falta de verba. O dinheiro que mantém o local tem prazo de validade, julho desse ano. Programa da Fundação Catarinense de Cultura, a escola funciona há 3 anos. São aproximadamente 700 alunos que têm aulas de percussão, canto, violão, entre outros instrumentos. A paixão pela música faz da escola um ambiente diversificado. Tem desde profissionais, que têm a música como principal atividade, até os que estão começando. Eu sou apaixonada por música. E eu comecei assim por causa do meu professor trouxe uma flauta para a escola, para todo mundo, para a gente aprender a tocar. A falta de verba deixa os estudantes preocupados com o futuro da escola. Eu acho que muitas pessoas não têm muita condição, de repente, de pagar um curso, né? Uma tristeza muito grande se isso, né, chegar a se concretizar. A instituição sempre funcionou com fundos da Lei Federal de Incentivo à Cultura, a Lei Rouanet. Criada no governo Collor, essa lei dá descontos no imposto de renda para pessoas físicas e jurídicas que aplicarem recursos em projetos culturais, o que rende indiretamente cerca de R$1 bilhão por ano para o setor. Ao longo desses anos, o projeto tem ganhado um corpo, tem aumentado o número de alunos, mais do que somente proporcionar ocupação de tempo, mas dar formação musical para jovens, e adultos. Enquanto a verba não termina, professores, pais e alunos buscam alternativas para que a escola continue aberta depois do mês de julho. Estamos todos movendo ações, buscando empresas, se movendo para que isso não morra de forma nenhuma. Estamos pensando muito mais do que uma simples escola, assim, deixar um legado para todo o estado, né?